Bem de volta, youtube.com/ATV do Povo. A gente pegou a serpente e vamos ver se a galinha come. A galinha tá ali, ó. Vamos ver se... O pé do seu pai tava aqui. Na hora que ela foi pra passar no pé do seu pai, eu falei com o Val. O Val pulou na hora. Eu tava olhando o seu pai arrancar a mandioca, seu pai falou assim, aqui é mandioca. Seu pai falou assim, aqui é mandioca. O pau tá difícil de pegar. Vamos ver quem vai comer. Vamos ver se a galinha come. Vamos ver se a galinha come. Ixi, galinha correndo de cobra. Aí não dá. Não dá, a galinha correr de cobra. A galinha come tudo. Galinha come tudo. Olha aí. Não vai. É impossível. Na Bíblia diz não pode fazer isso não. Pode não? Pode, mas... Pode dar cobra pra galinha comer não? Pode dar. Galinha come cobra. Come de tudo, só não come mato. Come tudo, mato, come tudo. Come até cheio. Olha que a galinha agora, será que come? Come não, hein? Então a galinha não quer comer cobra. Onde que é a cabeça da cobra? É do outro lado, sim? É. Deixe seu like, sua inscrição, youtube.com/ATV do Povo, encontrando a cobra na casa do povo.